Bem-vindo a Summoner's Rift. Eita, vocês esperam para morrer. 30 segundos para a liberação das tropas. Com milhares de rostos diferentes. Nem ouvi o que o pai falou. Fiquei curioso. A vida cobra, e como cobra, a vida sempre cobra. A vida cobra. A vida cobra, e como cobra, a vida sempre cobra. Quase me sinto vivo de novo. Tropas liberadas. Oxi, vai lá, Jeans. Bate. Seja feliz, mulher. O menino tá na frente bem na hora, mano. O ar desce aqui pra tocar. Quase. Vem cá, vamos brincar. Vai ficar sempre pulando nessa foto, vai ser chato demais. Ah, mas até agora tá dando certo, padinhos. Eu esqueço que eu tô fazendo live. Tipo, no LoL eu esqueço mesmo. No Farm Simulator eu lembro. Vamos lá.
inimigo foi eliminado. Neutralizado. Aliado foi eliminado. Ai, eu tô muito concentrado, eu tô muito quieto, mano. Tô muito quieto. Um aliado foi eliminado.
Eu estava sonhando com flores. Ai, foi tão quase que eu fiquei querendo sem nada aqui. Um aliado foi eliminado. Esse aqui vai correr mais rápido. Não, a Tristana matou? Não acredito não, mano. Ah, gente, poxa. Vocês foram tudo empalhados por um Vlad. Eita. O Morda Caixa também não sai do top. Só limpa a wave, só limpa a wave. Só vai morrer de todo jeito. Não dá, mano, tá muito forte. Bicho de água, eu tô vendo, é uns demônios, velho. Lá, oi.
estava sonhando. Com os dois. Vai lá, meu time tem que matar. Deu bom. Ainda consegui pegar ouro lá naquela ult ali. Foda que não dá pra ajudar a Mordekai, mano. Que inferno, mano! Eu não usei a minha... Ah, mano, eu usei o meu W pra chegar perto e tomei no meu cu, porque tava todo mundo do time lá. É, a vida daqueles dois do top é top, viu? 20 minutos de jogo, acho que nunca vi nenhum dos dois saindo de lá. Quase, mano, se eu tivesse voltado eu tinha matado. Ai, bosta! Thank you.
Ah, o cara puxou. É fácil, cara, jogar com o alguém. Não posso estar sendo melhor, the best fight of forever. Eu tô fazendo a minha parte, mano. A distância já flechou. Mano, que dano da porra! É pra ter ido pra longe, mas o Vlad tá forte, né? Como assim não pegou? Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Ah.
não pegou, mano. Resistência mágica. Deixa eu acabar naturalmente. Tô vendo esse cair morrendo. Preso nas memórias de outra pessoa. Seu inibidor ressurgirá em breve. Um aliado. Seu inibidor foi destruído. Um aliado foi eliminado. É, né? Não deu. Com rádio. Fiz o que deu, não deu. E é isso.